Thank you.
sou Micaela Leslie, da equipe Glúteos ao Extremo. Quero te convidar a conhecer um novo método de treinos em casa que vai te ajudar a construir pernas e bumbuns dos sonhos em até 30 dias. Mas não se preocupe, porque eu não vou te mostrar treinos malucos e técnicas mirabolantes. Tudo o que você vai aprender foi cientificamente desenvolvido e testado por milhares de mulheres em todo o mundo. Ter pernas e bumbuns dos sonhos treinando em casa? Você pode. Clique em Saiba Mais para conhecer.